Eu acho que a sociedade entende hoje muito melhor o que é violência contra a mulher, violência familiar, violência doméstica, por conta da Lei Maria da Penha. Ajuda muito na conscientização, na ideia de criação de juizados de violência doméstica, em dizer o que é essa violência. Então, aquele grande bordão de que em briga de marido e mulher ninguém mete a colher, hoje você quase não ouve mais. As pessoas já estão mais conscientizadas de que existe uma responsabilidade daquela pessoa que está percebendo que está acontecendo uma violência, né, e ela ficar calada. Isso é muito interessante. Então, acho que isso é um grande avanço, sim. Mas cabe a nós todos, não só os operadores do direito, né, mas como toda a sociedade, falar mais sobre isso, né, fazer com que a Lei Maria da Penha seja respeitada e seja efetivada. Na OAB, por exemplo, nós falamos constantemente do problema da violência, porque, infelizmente, né, é uma questão constante.